Olá, galerinha do nono ano, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo também está tudo bem. E hoje nós veremos o capítulo 13. O que há de novo? Será que a gente tem alguma coisa nova na arte? Sim ou não? Essa é a nossa penúltima aula. Na semana que vem nós teremos a última aula, com o último capítulo da nossa apostila, ok? Bom, pensando em novidades em arte, será que a gente tem novidade em arte? Será que a gente tem novos artistas em arte? Sim ou não, né? E aí a apostila de vocês começa com algumas questões aí. Então, primeiro, vocês conhecem uma obra de arte de um artista que esteja vivo? Vocês conhecem algum artista que esteja vivo? Sim ou não? Conhecem artistas que ainda estão produzindo novas obras? Sim ou não? E sabe nome de artistas contemporâneos brasileiros ou de países do nosso continente como a América do Sul? Sim ou não? Bom, a gente vai conversar sobre isso no capítulo e o capítulo vai apresentar alguns artistas que ainda estão vivos, estão produzindo, e alguns deles são do Brasil e outros não são do Brasil, mas são da América do Sul, ok? Bom, ele fala o seguinte: quando estudamos arte, é comum conhecermos os artistas, europeus consagrados, como é o caso do Leonardo da Vinci, ou, né, quando pensamos em nosso país. Conhecemos principalmente os artistas aí que já estão em muitos livros da história da arte, como é o caso da Tarsila do Amaral. Então, às vezes a gente fala assim: ah, menciona um artista conhecido. O pessoal fala Leonardo da Vinci, Tarsila do Amaral, Cândido Portinari. Mas a gente não pensa muito nos artistas que estão vivos atualmente, tá? Contudo, né, há sempre novos artistas produzindo arte e muitos deles ainda não se. Que ainda não sejam conhecidos pelo grande público, estão criando e refletindo nos tempos atuais. Bom, encontramos muitas obras de arte pelas ruas, como é o caso dos grafites nos muros da cidade, mas há também muitas delas dentro dos museus, das galerias, de festivais, de bienais e espaços culturais aí, tá? Há todo um universo de artistas construindo uma nova história da arte, né? Então, a gente tem o tempo inteiro novas artes sendo criadas, novas artes dentro dos museus, dentro dos festivais e assim por diante. Não sei se vocês já assistiram, por exemplo, o canal Arte, e aí ele geralmente mostra o que está acontecendo com os artistas, o que que eles estão fazendo atualmente, né? E aí a apostila de vocês vai mostrar algumas obras de artistas que estão produzindo atualmente. Então, a gente tem uma obra aí chamada Linda do Rosário, da Adriana Varejão, de 2004. É um óleo sobre alumínio e poliuretano, tá? Bom, vamos conhecer então um pouquinho da história da Adriana Varejão. Adriana Varejão tem uma sólida carreira nas artes visuais, tendo acumulado muitas exposições importantes no Brasil e também no mundo, em museus e galerias de grande nome. E a gente tem uma fotinho aí da artista, tá? Bom, a artista ela começou a estudar engenharia, mas logo ela percebeu que não era esse curso que ela queria e ela acaba começando a frequentar as escolas de artes visuais no Parque Lage, no Rio de Janeiro. E aí, de fato, ela se encontra e começa a produzir as suas obras aí, tá? Suas viagens para estudo e pesquisa influenciaram muito seu trabalho, como a que fez para Minas Gerais, do qual trouxe referências da estética barroca para algumas de suas obras, como é o caso do painel Selacanto provoca maremoto, presente em uma galeria do Instituto Inhotim. Fica numa cidade aí bem conhecida, né? Que a gente ficou conhecendo ela por conta de. Ela ficou bem conhecida por conta de uma tragédia que aconteceu há pouco tempo, em Brumadinho, Minas Gerais, tá? Dedicada aos seus trabalhos aí. Nesta obra, a Adriana ela explora a estética de azulejos portugueses do período colonial. Período que também abrange o barroco no Brasil, e ela pinta módulos que se parecem com enormes azulejos, mas os combina de maneira desordenada, procurando uma sensação de movimento de caos. O que é legal a gente pensar aí? Em Minas Gerais, a gente tem muito essa referência ao barroco, e aí ela visita essa cidade e ela utiliza dessa ideia da referência do barroco para poder criar a sua obra e também dos azulejos portugueses. Então, qual era a proposta dos azulejos portugueses? Eles traziam desenhos, né, grandes painéis, e no geral ele trazia apenas a cor azul, tá? Então, por isso que, se vocês notarem aí o painel, ele só trabalha com as tonalidades azuis, ok? Bom, o Instituto Inhotim, né? Ele fica localizado na cidade de Brumadinho, em Minas Gerais.
E ele é a sede de um dos mais importantes acervos de arte contemporânea do Brasil e é considerado o maior museu a céu aberto do mundo. Trata-se de um enorme jardim botânico com lagos, árvores, plantas, flores, entre outras coisas aí, com galerias, várias galerias de arte ao longo do seu espaço. Os passeios em Motim são abertos ao público mediante pagamento de ingresso. E para conhecer todo o espaço é necessário geralmente mais de um dia de passeio, de tão grande que ele é, tá? E essa cidade ficou conhecida por conta da tragédia. Bom, Sandra Cinto. Sandra Cinto, né? Ela formou-se em educação artística, em um curso que antigamente formava professores de arte, e atualmente a gente tem a licenciatura em artes visuais. Eu, pra Mireia, já me formei em artes visuais, tá? Vocês verem o quanto esse curso é velhinho aí, tá? Seus primeiros caminhos na arte foram delineados por suas experiências como artista, para depois ela se tornar então professora. O desenho sempre foi a base do seu trabalho e a influência da cultura japonesa sempre esteve presente nele. Isso inclui não apenas o traçado feito com lápis e canetas, mas também outros suportes, como é o caso da gravura, tá? A gente tem uma obra dela aí, ele vai falar um pouquinho mais sobre esta obra, tá? Mas ela está em frente à obra dela, e o nome dela é Natureza Construída, de 2008. Bom, a artista tinha no início a prática de produzir imagens pequenas, né? Até que um dia ela faz um curso com o artista Nelson Lerner, que nós já vimos em outras videoaulas aí, que foi uma das suas principais inspirações. E aí ela foi incentivada então a aumentar o tamanho das suas produções, fazendo painéis aí de modo a alcançar o verdadeiro sentido do que ela queria expressar, como o céu e o mar. Então, o Nelson Lerner, que é quem dá o curso para ela, incentiva ela a falar: ó, você podia fazer desenhos maiores, olha, você podia expandir, né? E aí ela faz disso uma coisa da sua vida, tá? Então, os seus desenhos e pinturas maiores, Sandra expandiu as suas criações para instalações de trabalhos, conseguindo dessa forma criar verdadeiros ambientes com o próprio universo. Então, ela começa com obras bem pequenininhas, ela aumenta esse tamanho das obras e depois ela faz instalações no ambiente todo, tá? Aí do ladinho a gente tem a obra, que a gente já viu no outro slide, né? Em que seu traçado se amplia, cobrindo grandes espaços com seus céus e mares gráficos, tá? Então, essa é a proposta aí dela. Bom, Marep. Marep, ou Marcos Reis Peixoto. Ele é um artista baiano cuja influência foi determinante para a escolha de se tornar um artista, porque ele era filho de uma mãe professora de arte. Será que meu filho vai ser o Marep da vida, né? Seu avô era carpinteiro e o seu pai ele tinha uma loja de materiais de construções. E por que que conta isso na história dele? Porque isso foi influência para os trabalhos dele. A mãe é professora de artes, o avô carpinteiro e o pai com a loja de material de construção, tá? Esses elementos, então, eles se somaram aos seus estudos na Faculdade de Artes Plásticas, na Bahia, e eles deram como frutos, né, trabalhos sempre muito ricos na utilização de materiais que não geralmente não vemos em obras de arte, como é o caso de telhados, banquetas de madeira, funis de alumínios, latas de cerveja e filtros de barro, tá? Nas obras do artista, esses materiais, eles ganham, então, novos significados, carregando a memória de um cotidiano e é também retratado de épocas e lugares do Brasil, especialmente do Nordeste do país, em um determinado contexto socioeconômico. Ok? Bom, para o artista, né, que carrega afeição por materiais que conheceu por meio da loja do pai, nas décadas de 70 e 80, muitos objetos, apesar de esquecidos, parecem muito modernos e contemporâneos, de modo que ajudam a refletir sobre como podem fazer o passado, o presente e o futuro caminharem juntos. Por exemplo, vocês têm filtros de barro em casa? Na minha família, todas as casas têm filtros de barro, tá? Eu não sei nada de vocês, mas na minha tem. E aí, o artista, ele foi chamado, né, de um Duchamp baiano. Por quê, né? Ele não vê as suas obras como ready-mades, que é pegar um material e transformar ele em uma obra de arte, mas ele chama como algo de necessaire, em uma forma de homenagear aí o Duchamp. Ele usa a palavra francesa, mas ao mesmo tempo ele diferencia o seu trabalho, já que mais do que retirar objetos do cotidiano, ele pensa como os necessários, além de trabalhar as suas formas aí. E olha que legal esses filtros, né? Ele cria filtros gigantes aqui, né? Seria muito mais prático, né?
Não sei se vocês têm ou não filtros em casa, mas é algo que o tempo inteiro você tem que estar enchendo de água, o tempo inteiro você tem que estar pondo ele para funcionar ali. E aqui ele trabalha com a ideia dos guarda-chuvas. Será que a gente carrega guarda-chuvas? Ou será que a gente pode dar outras funções para eles, né? Como é que a gente trabalharia aí? Essa instalação foi feita na 27ª Bienal de Arte, ok? Bom, Doris Salcedo, ela é colombiana de Bogotá. Doris Salcedo, ela é uma artista contemporânea, muito reconhecida no seu país e fora dele também. As suas obras são essencialmente políticas, denunciando a violência em consequência ao narcotráfico e da corrupção governamental. Então, ela é toda política aí nas suas obras, tá? E aí tem uma falinha dela. Centrei toda a minha obra na violência política. No início de cada trabalho há um testemunho. Então, todas as obras, todas as instalações que eu faço estão relacionadas a isso. Parto sempre de um testemunho real e, em cima disso, vou construindo algo que já não é tão precisamente sobre esta vítima, mas que leva a uma memória que é algo um pouco mais amplo sobre este tipo de evento. Então, ela tem todo um cunho político aí nas suas obras, tá? A própria artista, ela teve parentes entre as vítimas da violência política, porém busca trazer esses sentimentos de luto e trauma para significações mais abrangentes, que façam as pessoas então refletirem sobre essas questões, não como um problema individual, mas como um coletivo. Em suas obras, ela se apropria de objetos do cotidiano que visualmente têm o poder de evocar memórias, como cadeiras e mesas de cadeira, né? E cria composições e ações com eles, de modo a provocar sensações geradas pelo impacto de lembranças dolorosas. Então, a proposta dela é trabalhar de fato com essas lembranças dolorosas, o cunho político, vítimas, memórias, entre outras coisas aí, tá? Em sua instalação Plegaria Muda, feita em 2012, ela faz um protesto silencioso em resposta às atrocidades cometidas por um grupo de guerrilheiros colombianos entre os anos de 2003 a 2009. Marta Minujín, a artista argentina Marta Minujín é atual ao mesmo tempo que é histórica. Nas décadas de 60, 70 e 80, ela produz os trabalhos então que ficaram conhecidos como vanguardistas pelas ideias inovadoras que elas exibiram aí, tá? Então, a gente pode dizer, né, que eram performances, instalações e happenings de caráter conceitual, pop e até psicodélico, que pareciam estar à frente do seu tempo. Então, por isso que elas são chamadas aí de vanguardistas, tá? Sempre contestando as normas sociais estabelecidas na época. Ela foi amiga de um outro artista chamado Andy Warhol, que vocês já devem ter visto aí em outras videoaulas, né? E até hoje ela identifica-se ainda com muitas ideias, do artista Andy Warhol. Ela atual, pois ela continua trabalhando e trazendo ao cenário das artes visuais contemporâneas suas ideias livres de regras, e ela declara-se como uma pessoa muito brincalhona, assim como diz que o artista Salvador Dalí também era. Ambos, né, nunca se acanharam de aplicar o seu estilo e o seu humor em qualquer tipo de obra de arte que lhe viesse à cabeça, nos mais variados suportes aí, né? Se a gente pensa no Salvador Dalí, ele fez obras muito legais, muito interessantes, tá? Um exemplo de Minujin neste sentido são as esculturas coloridas e moles da série Colchones, feitas em estruturas almofadadas ou aquelas que utilizam a forma de uma escultura clássica para uma brincadeira, como Vênus de Milo caindo. Entretanto, diferentemente de Dalí, que se preocupava bastante em ganhar dinheiro com seus trabalhos, Minujin declara ter escolhido por muito tempo não vender as suas obras, de modo a não tornar suas criações subordinadas ao mercado, tá? Então ela não vende as suas obras. Então a proposta dela é guardar essas obras aí. E aí ela tem essa proposta do verdadeiro espírito livre nas suas obras, tá? Em 2016, o Museu de Arte Moderna de Buenos Aires, ele remontou uma grande obra de Marta Minujín e ele criou em 1965, que a artista, né, criou em 1965 com o artista Rubem Santantonin, chamada La Menezonda.
A ideia totalmente nova do cenário artístico, a obra era construída por vários ambientes, como se elas fossem várias instalações, e elas configuravam uma trajetória por onde os espectadores podiam caminhar e interagir, executando várias atividades aí. Então, é como se eles passassem por vários caminhos dentro da obra, tá? Para o público da década de 70, 60, essa experiência artística foi algo bem inovador. Talvez para muitas pessoas que visitaram a remontagem em 2016 também. Então, só para a gente entender, havia um túnel com várias formas de neon colorido, outro com um dormitório de casal por onde as pessoas podiam se deitar, uma cabeça gigante de uma mulher, um bosque de texturas de formas, um espaço octagonal de espelhos, uma sala com intestinos gigantes. E aí as pessoas passavam por cada ambiente, tá? Na verdade, a proposta aí era uma verdadeira experiência para os nossos sentidos. Então, quando a gente passa pela luz, pelas texturas, pela proposta de poder deitar, como é que é essa proposta aí, tá? A gente tem algumas imagens, então. Essa daqui é a do neon, né, que ele falou. E essa daqui provavelmente deve ser o quarto das maquiagens. Olha lá. Então, a proposta era que você passava por diversos ambientes aí. Deveria ser muito legal de passar por essa obra, tá? Bom, atividades da semana Chuchu Beleza. Nós teremos aí as questões da página 472, exercício 1, e o para conferir da página 473, exercício 1, 2, 3, 4 e 5. Lá no chat nós conversamos um pouquinho mais sobre os artistas que estão vivos e estão produzindo até hoje, tá bom? Beijo no coração de vocês e até semana que vem, nono ano. Beijo, beijo!